Hoje a rodovia João Leme dos Santos, a SP-264, está duplicada e com melhorias como passarelas, ciclovia e retornos que garantem mais segurança a motoristas e pedestres. A estrada liga Sorocaba a Salto de Pirapora, tem um tráfego que chega a 20 mil veículos por dia, segundo o DR, e dá acesso a vários condomínios e locais de trabalho de muita gente. Sabendo da importância da SP-264, a deputada Maria Lúcia Amari foi a parlamentar que mais se empenhou pela duplicação da rodovia desde o início. O trabalho da deputada começou há anos, quando Maria Lúcia teve a primeira audiência na Secretaria de Transportes, pedindo o início de obras no local. Durante todo o tempo, a deputada permaneceu fiscalizando e realizando audiências na Secretaria de Transportes, até que em novembro de 2016, o governo do estado inaugurou a duplicação dos 17,5 km da rodovia. Foi um dia muito especial para mim quando participei da inauguração da duplicação da SP-264. Foi uma das principais reivindicações dos meus mandatos. Era um compromisso que eu firmei com a população. Portanto, trabalhei incansavelmente. Agora, a região metropolitana de Sorocaba conta com mais uma estrada, moderna e segura. A duplicação da rodovia era mesmo necessária, pois a rodovia era muito perigosa e não oferecia tranquilidade aos usuários. Agora, por causa do trabalho da deputada, a população conta com uma estrada mais segura e moderna. Cerca de 800 mil pessoas se beneficiam dela diretamente, de acordo com a Secretaria de Transportes. Para a deputada Maria Lúcia Amari, fica o sentimento de dever cumprido e o compromisso de trabalho para que Sorocaba e região continue sendo contemplada com mais investimentos a cada ano. Mas a deputada continua atenta e fiscalizando a SP-264, inclusive lutando pelas reivindicações da população, como iluminação em lombo-travessias e coberturas em pontos de ônibus. Música.